Eu comprei uma caixa misteriosa. Paguei R$26,99 nessa caixa. Eu espero que no mínimo venha um iPhone 17 Ultra Supersônico Max. Uma escova de cabelo. O que é isso? Oxê. Uma mini... Ai, uma caixa de som. Mentira. Ó, essa caixa de som e essa escova de cabelo. Essa escova de cabelo aí. Amei abrir essa caixa misteriosa. Inclusive, comentem o que vocês acharam desses produtos que eu recebi. E se vocês querem que eu abra outras.